depois que o senhor aprendeu esse caminho do sacrifício? Olha, pastor, eu vivia no mundo do crime e eu estava preso em 2009. Minha irmã falou para mim que ela ia fazer um sacrifício, que eu iria sair da cadeia. Tinha praticado assalto na armada, eu andava na balada, vivia no mundo aí. Antes eu tinha vergonha de mim mesmo, entendeu? Usava drogas? Cheguei a usar, mas não fui viciado. E assim comecei a praticar crime, caixa eletrônico, assalto à mão armada, fazer família de refém para poder assaltar. E aí eu fui preso, na época eu era solteiro, aí minha irmã fez um voto de fogueira santa e eu vim na audiência, o promotor de acusação liberou, porque lá dentro eu falei: Deus, se esse Deus aí que você tem aqui tem mesmo a Universal aí, que todo mundo fala. E eu falava tudo menos lá dentro, tudo menos aqui dentro. O senhor pisava em qualquer lugar menos na Universal? Não, qualquer lugar menos aqui, entendeu? Até passava o risco de morrer, mas não pisava aqui dentro. Que isso. O que mudou? O que o senhor fez para mudar? Primeiro, a conversão do senhor foi por causa de um voto de fogueira santa que a irmã fez, é isso? Isso mesmo. Aí a partir dali eu aprendi o caminho. Tá. O senhor veio para a igreja através desse voto da fogueira santa, aprendeu o caminho. O que o senhor fez e o que aconteceu de mudança depois disso? Olha, pastor, para quem não tinha nada, eu saí na miséria mesmo. Hoje, primeiramente tive um encontro com o Espírito Santo, que para mim, hoje eu ganho dinheiro, ganho bem, não tenho estudo, entendeu? Parei no primeiro ano, não terminei, mas hoje eu ganho aí, vamos dizer assim, depois que eu tive um encontro com o Espírito Santo, eu comecei, foi uma luta tremenda. Hoje eu tenho minha família, tenho 2 filhos, sou casado, tenho 2 empresas, tenho 3 lojas, 2 aqui em Joinville, uma no Paraná. Hoje nós trabalhamos na ramo de cabelo. Meu primeiro sacrifício foi com R$500. Primeiro sacrifício? O senhor chegou na igreja, o primeiro sacrifício do senhor foi R$500? Foi R$500. Eu saí da cadeia em novembro, em dezembro foi federação. E era tudo que eu tinha. O senhor saiu de lá também já preparado para fazer, porque o sacrifício tirou o senhor de lá de dentro. Foi isso? O sacrifício da irmã. Então o senhor já veio decidido a fazer, porque era santo. Isso mesmo. E quando eu saí, eu falei: eu vou comprar uma roupa. No dia que eu não tinha, a gente tinha ficado na cadeia, aí quando eu fui para sair, eu falei: eu vou sair na reunião, depois eu vou comprar, ainda porque até com meu cunhado. Aí quando o pastor falou assim: pega o seu envelope e vai para o altar. Eu falei: tá ligado, daqui mesmo que eu vim. Aí ali eu trabalhei mais um pouco e fui para o altar. Dali foi aumentando meus sacrifícios. E hoje aí eu tenho o último sacrifício, o penúltimo meu, eu devo ser com um valor de 54 mil. E o outro voto agora foi um maior que doeu muito. E agora eu vou para frente de novo. Amém, pessoal? Bem forte para Jesus, faz palmas.